A gente está agora na cidade de Santos, né? Estamos deslocando para a cidade de Cubatão, onde, segundo o BAEP, vai iniciar a operação e apoio ao batalhão de área 21 BPMI, 4C do 21 BPMI, que é responsável pela cidade de Cubatão. E nessa operação, estamos deslocando para a comunidade da Vila dos Pescadores, conhecida como Vila dos Pescadores. Ó, isso aí já era ponto de observação deles, ó. Acabaram de passar a informação que 5 indivíduos efetuaram fuga margiando aqui a Palafita. Ah, foi o drone? Foi o drone? 50 metros à direita? Barraco no fundo ou no meio do beco? No fundo? Tá. Como eu tinha dito, né? A gente utilizando os recursos. Foi visualizado aí cerca de 5 indivíduos em fuga, tentando se homiziar em um barraco aí a 50 metros daqui. Pessoal de terra, com o apoio das imagens de drone, né? Eles acompanharam a fuga dos indivíduos quando as equipes de terra adentraram aqui a comunidade. E com o apoio das embarcações, a gente conseguiu localizar os indivíduos que se homiziavam aí embaixo das palafitas, né? Pelo mangue. Então eles foram correndo, deixando algumas drogas, deixando os apetrechos aí que eles usam na mercância das drogas. Primeira vez que está sendo preso? Você tentou fugir pelo mangue, foi isso? Mas você chegou a mergulhar na areia? No... Isso na sua perna é do mangue, né? Pelo local, cidade de Cubatão, Vila dos Pescadores, encerramento da ação policial do 2º BAEP, juntamente com as viaturas do 21º Batalhão do Interior. Dois indivíduos conduzidos até o distrito policial. Aproximadamente 5 quilos de drogas variadas, maconha, crack, cocaína, a granel e já prontas para distribuição. Também um tonel com lança-perfumes e os indivíduos e as drogas permanecendo à disposição da justiça.